Que é que me se fala, bolsa? Problema de Zé Carlos, li. Ica Zé Carlos, Zé Dudu, Zé Ica Pacuri, que tem valores. Quem que tem valores? Quem que me se preserva alguma coisa? Se du no com bom nada, faz. Tipo, pecador, sapar o mon nanca se não der. Nem que cara de gozo não próprio. Bo carga foto, bo cola, que disser, bo fala. É secretário de Estado, com o governo dano, povo na Morelia e na Guerreira nesse partido. Secretário de Estado na Guerreira nesse partido. Que lá não próprio que a gente tem não. Descurar naquele. Para contar com o governo, área de segurança do governo. Ministério do Interior está a descurar com o partido e que está focado na resolver problema do povo. Está descurado com esse partido. Para apontar esse pecador que na romba, ser ligado. Se ele que não resolver problema de papel que balança ali na jala. Se aquela própria hora que baila, é que estava a tomar lado lá. É que estava a ver quem que não toma para ela. É que tem nem idoneidade, nem nada. Essa cabeça que está a dito. Gosto tem não que sair no governo. Gosto aquilo que a gente tem não que fazer pressão. Pressão, toque é capuz para sair no governo. Aquilo que tem que fazer. E acabou cansa. És nica como aqui outro pressão, és tem que vai outro ribanada. Tanto Zé, uma se socotar liga, rede social que mata, passa vira nela, de que propriamente se é trabalho. Tudo hora tem esse telefone obcecados não para rede social. Para bombar o toque, é na nhani. Sinceramente, a minha pera na hora que não tem tempo, na cinta, racha, ruibar os bom texto para apontar. Quem é que me ensina aqui na visão afinal? Se está no governo ou se casta. Como anda lesmes chamar morto ou inexistente, ou como é que lesmes falar próprio? Não é bem falar gente como. E afinal, e tem uma coisa que lesmes tem uma razão. E papel de não primeiro-ministro. Completamente inexistente, sem pulso para estar no governo. Para dirigir um governo. Aquilo é que a gente tem que falar. Gente fazer como. Dividir para a eleição. Governo de Nuno Gomes Nabian. Gente dividir para a eleição. Cada quem usa aparelho de Estado na lado de dinheiro. E cá aparelho de Estado na segurança, não. Soares Sambuca sai soltar ninguém e cá sai perseguir ninguém. É má que manda. Contra ele manda rouba que outro pateta de baixo é caro. Para ver contra aquele 3 horas madrugada na Bafata. É contar como aquilo na passeia na cara da agricultura, na faz campanha. Contra ele manda tomar o carro. Aquilo sai grita na Facebook. Então aquilo tá, que a gente tem que fazer eles gostam. Conta com o Ministério do Interior que está preocupado em resolver o problema de Guiné. Guerra tem no país, a gente está treinando com um militar escondido, passa com droga no aeroporto e está detetado lá no aeroporto do outro gente. Não, gente portuguesa hoje mandando declarações lá na Portugal. Quer dizer, não gente ali é corrompida. Três funcionários no aeroporto de Portugal é tão muito mal ali. Ora, como mandaram comprar bilhete, também comprar bilhete com mala. Se não, no cata se vi, é tão muito mal ali, é despachal. E que mala também fica na tapete, para ver se não, no cata sai que ali, cata se vi como a mala está lá. E tem que funcionários lá no Portugal, chega tapete e tira a mala. Imagina uma mala de 23 quilos cheia de droga, e recuperaram 81 quilos de droga. Aquilo que pode, tem que contar na rede social de como. Governo está descuidado, trário, madame G15, caçando a trabalho na segurança de Guinense. Para bombar o Ibaro, o Shell, toque, oi, Burgunha, oi, que é Burgunha. Não conta, não, boa fonte segura. É pega só guerra dentro do governo. Conselho ministro, se socou com a Casteta, de Siena, lá, toque, conselho ministro, acaba. Boa bombar, lá, toque, pé, por entender o que é que tem. Porra! Sinceramente, maldita hora, pá. Cambada de diabo. Toca ainda deseja para 15, caçar, vai, não, que pecadura, na pele, se pensa, ele só com essa cabeça. Eles 15. Arre! Esses que vêm a pôr é pior do que 15 próprios de que deputado. Que até nem no som de responsabilidade, nem no som de nada. Zé tem manga de coisa que se socou, manga de coisa que não é desesperada, Bob. Que abre a boca se diz. Uma maneira que ele está falando. Se não é abre boca, não tem documentos, que lá está com essa pouquinha com essa gozar. Pouco com essa bumbala assim, bota falar. Não vim com documento de fulano, não vim com documento de. Ah, não guarda segredo, tio. Cara, aqui, para não banalizar, ele se fala. Não banalizar, não mostrar como é duro, não só, como anda a gente a considerar. E pateta, não. Bota pula ela, bota bumba na cara aqui, bota pui só, me tá na bingo documento, ah, falando tal, matide, tem o segredo, só conta mentira, nada que essa, né?